Estamos de volta. O governo do estado está investindo na construção de rodovias em todo o município. Nas cidades de Barras, União, Esperantina e Bom Jesus, as obras estão em fase de finalização. Investindo em melhores condições para a comunidade urbana, o governo do Piauí está construindo anéis viários nas principais rodovias do estado. Nos municípios de Barras, União, Esperantina e Bom Jesus, as obras estão em fase de finalização. Em Teresina, o rodoanel, que terá 28 quilômetros de extensão, está 85% concluído. Nós, em 3 meses, já avançamos aproximadamente 15% na obra. Hoje estamos com 85% da obra concluída. Nessa primeira etapa, que é essa que liga 316 a 343, ela vai trazer um grande benefício, notadamente a região sul da capital, que terá o seu tráfego melhorado, seu trânsito mais fluido, e tendo em vista que os caminhões de grande porte não terão mais necessidade de adentrar a Tabuleta, passar ali pela Miguel Rosa, para conseguir ter destino o destino de Fortaleza, e nem os carros que vêm daquela região do país em direção a São Paulo também não terão mais que adentrar o trânsito do centro de Teresina. Em José de Freitas e Parnaíba, o governo do estado fez a entrega de 2 rodoanéis e o governador anunciou a retomada de mais um, desta vez na cidade de Canto do Buriti. Canto do Buriti, ela recebe aqui um tráfego muito grande que vem do sul do Brasil, do sul do Piauí, através da BR 135 e 235 e também ela tem aqui uma ligação com Floriano. No sul do Piauí, mais precisamente em Canto do Buriti, as obras estão aceleradas. O novo anel viário deve resolver o trânsito no local. Com cerca de 11 quilômetros de extensão, o rodoanel de Canto do Buriti vai melhorar a circulação e as condições de trânsito para milhares de motoristas que diariamente trafegam com carretas pela região. Vai melhorar bastante porque é o seguinte, aqui a cidade é muito estreita, as ruas são muito estreitas, a avenida principalmente. Com o rodoanel em Canto do Buriti, eu acredito que vai diminuir o fluxo de carreta na nossa cidade, que é ligada assim, por 3 entrocamentos. O movimento na nossa cidade, principalmente na avenida principal, era muito grande. Perdia mais de meia hora dentro da cidade. Agora é mais ligeiro, agora é mais rápido. Vai ser muito bom, porque além de diminuir o trânsito, é a poluição também, que é grande. E fica melhor. Quem tem problema de saúde, que recebe essa poluição. E tendo um anel viário, melhora muito. Tanto o trânsito como a poluição. Cidade muito apertada, devido a muito movimento de motoca e pessoas passando, é muito perigoso. O Daniel, com certeza, ele vai agilizar mais o nosso serviço para encarregar na fazenda ali. Contemplando as áreas de educação, obras e segurança, o governo do estado autorizou a reforma do ginásio poliesportivo. Nós temos aqui ainda um conjunto de outros investimentos, aqui estão sendo retomadas obras nessa área de energia, a revitalização de uma quadra poliesportiva que nós temos aqui também no município. Dentro do programa materno-infantil, nós estamos trabalhando uma ampliação no hospital de Canto Buriti para atender exatamente essa área materno-infantil. Ou seja, são investimentos que, de um lado, completam obras, né, como a desse rodoanel, e do outro lado, garante a geração de emprego, de renda, enfim, fazendo circular os recursos na economia. Nesse caso aqui, nós temos uma parceria com o Banco do Brasil e o BNDES, através do programa ProInvest, garantir os investimentos necessários aqui para esta região. Ainda em Canto do Buriti, as secretarias estaduais de Segurança e Justiça foram autorizadas para montar um complexo de segurança. É a construção de uma delegacia integrada, né? Nós vamos, no valor de R$ 652 mil, investir na construção desse prédio. Nesse prédio vai funcionar a delegacia e a companhia de polícia militar. Outro investimento é a compra de uma viatura específica para Canto do Buriti. Até o mês de dezembro, nós vamos ter a implantação aqui de uma força tática aqui no município de Canto do Buriti, também reforçando essa parte da segurança.
Prefeitura de Piripiri entregou esta semana o fardamento completo com equipamentos de proteção individual aos funcionários da Secretaria de Desenvolvimento e Serviços Públicos. Acompanhe. O secretário responsável pelo órgão, Valdinar Salles, durante a entrega do material, aproveitou para agradecer o empenho dos responsáveis pela limpeza urbana da cidade. O fardamento é composto por luvas, botas, calças, camisas, bonés e máscaras, além de uma sinalização noturna para aqueles que trabalham no turno da noite. Com o fardamento completo, os garis poderão trabalhar com segurança e sem risco de contrair doenças. Todos os funcionários que atuam na limpeza pública de Piripiri receberão o equipamento. A Prefeitura de Corrente concluiu a reforma da ponte sobre o riacho da Caatinga na zona rural do município. A obra deve beneficiar e otimizar bastante o tráfego na região. Acompanhe. A obra inclui a substituição completa de todas as madeiras que estavam danificadas, desde a estrutura de sustentação até a parte superior da ponte, garantindo o tráfego de veículos na estrada, que além de dar acesso a inúmeras propriedades rurais, também é utilizada diariamente pelo transporte escolar. Na região também já está sendo feita a manutenção da estrada que dá acesso à localidade Riacho Grande, até então intrafegável. A via faz ligação de duas importantes localidades rurais do município, diminuindo consideravelmente a distância. O prefeito também vistoriou todas as vias da região que acabaram de receber manutenção. A estrada que dá acesso à localidade Floresta também está recebendo manutenção. O prefeito foi ainda à Cascalheira, que está fornecendo a matéria-prima para a manutenção das estradas da região, além de visitar diversos moradores da localidade. A Prefeitura de São Miguel do Tapuio vem intensificando os benefícios em prol da qualidade de vida da população. Através do programa Academia da Saúde, os moradores podem realizar práticas corporais e atividades físicas. A Academia da Saúde é localizada no Parque Praça da Cidade, na rua Inácio Caetano, no centro de São Miguel do Tapuio, e atende cerca de 100 pessoas semanalmente. O programa Academia da Saúde adota uma concepção ampliada de saúde e estabelece como ponto de partida o reconhecimento do impacto social, econômico, político e cultural sobre a saúde. As práticas esportivas são realizadas durante toda a semana, das 16h30 às 20h, com acompanhamento dos profissionais de educação física. Além disso, o voleibol é a atividade predominante na Praça Parque da Cidade, que é estruturada com duas arenas para a prática da modalidade esportiva. Diariamente, cerca de 40 jovens participam de jogos no espaço, com devido acompanhamento profissional. E ainda falando em novidades do município de Piracuruca, esta semana a Prefeitura concluiu a pavimentação asfáltica de aproximadamente 11 mil metros quadrados do perímetro urbano da cidade. Obras que estão melhorando o trânsito e a qualidade de vida da população. A Prefeitura de Piracuruca, através da Secretaria Municipal de Obras, concluiu a pavimentação asfáltica de aproximadamente 11.200 metros quadrados da rua Tabelião Lucas Vieira. A Prefeitura possui um projeto de reestruturação urbana, onde está a pavimentação poliédrica e asfáltica de vários bairros de Piracuruca. Segundo o secretário municipal de Obras, Antônio Terto, as obras atendem às demandas de infraestrutura do município. Em Cocal, duas obras de grande impacto estão próximas da conclusão. A nova Praça da Cidade e o novo Mercado Público estão com os trabalhos adiantados. Serão 43 boxes disponibilizados para os cerca de 70 comerciantes informais que atuam nos arredores da praça. Cerca de R$ 960 mil reais foram investidos na obra, que está sendo construída desde o ano passado. Os comerciantes não terão custos e poderão receber o ponto gratuitamente. Os antigos permissionários terão preferência na ocupação dos boxes, tendo que arcar apenas com os custos de energia e manutenção do próprio ponto. Já a nova Praça da Cidade, localizada em frente ao prédio da Prefeitura, está sendo construída desde junho de 2015. Foram cerca de R$ 180 mil reais investidos e a obra também será concluída ao mesmo tempo em que o mercado. O nome da praça ainda será enviado à Câmara Municipal de Vereadores para apreciação.
Os investimentos nas duas obras somam mais que R$1 milhão, com recursos próprios do município. O prazo de conclusão é de 30 dias. Em virtude do crescente descredenciamento dos médicos especialistas na região de Parnaíba, em decorrência dos baixos repasses do Sistema Único de Saúde, a Secretaria Estadual da Saúde irá formalizar ainda nos próximos dias uma proposta para que os profissionais locais retornem a realizar cirurgias na macrorregião. Por meio do Programa de Cofinanciamento da Saúde, o Governo do Estado ofertará aos médicos um subsídio para complementação desses valores, com o intuito de estimular a produtividade nos hospitais públicos. A medida ficou acertada durante reunião esta semana. Além do cofinanciamento pago aos médicos especialistas, também ficou acertada uma intervenção imediata no Centro Cirúrgico do Hospital Regional de Seu Arco Verde, UEDA, visando a reestruturação de duas salas cirúrgicas. A iniciativa irá contribuir para resolver os problemas em relação às cirurgias ortopédicas no hospital. De acordo com o deputado estadual Dr. Hélio Oliveira, ainda durante o encontro, foram solicitadas à gestão estadual a abertura de diálogo com os médicos urologistas para que as cirurgias na área retornem a ser realizadas na rede credenciada da região de Parnaíba. A Prefeitura de Floriano se reuniu esta semana com os presidentes de representantes das associações de moradores da zona rural, com o objetivo de prevenir e combater incêndios florestais, principalmente no campo. O encontro aconteceu no Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Participaram do evento o prefeito Gilberto Júnior, a secretária de Meio Ambiente e Recursos Naturais, Manuela Simplício, além da chefe da Brigada em Floriano, Francisco Barros, e a presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, Enedina Pereira. Na oportunidade, o prefeito Gilberto Júnior ouviu também as reivindicações das comunidades rurais e falou que, juntamente com a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural, irá atender na medida do possível aos pedidos. Já são 19 projetos de equipagem e cavação de poços em andamento. Boa notícia para os moradores de Piracuruca. A Prefeitura abre o cadastro do Garantia Safra para 400 agricultores familiares. Veja os detalhes. Os agricultores familiares de Piracuruca participam do programa desde 2012, quando o município aderiu ao benefício anual destinado a repor as perdas das lavouras em decorrência dos períodos de estiagem. A ação do governo federal faz parte do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF. Para participar do Garantia Safra, é necessário que anualmente estados, municípios e agricultores façam adesão ao programa. Em Piracuruca, o cadastro pode ser feito na sede da Secretaria de Agricultura e Abastecimento, e os interessados devem levar a carteira de identidade, o CPF, a declaração de aptidão para o PRONAF. O cadastro vai até o dia 30 de setembro. O Garantia Safra é destinado para os agricultores familiares de baixa renda, com área de cultivo de até 5 hectares e com perdas acima de 50% da produção de feijão, milho, arroz, mandioca, algodão ou de outras culturas. Quando aprovado, o cadastro do agricultor familiar receberá o benefício de R$ 850,00 dividido em 5 parcelas de R$ 170,00. O benefício será creditado na Caixa Econômica Federal e pago até outubro de 2016 através de cartões eletrônicos. Facilitar a convivência do homem nas regiões mais castigadas pela seca é uma das missões do Departamento Nacional de Obras contra as secas, que no Piauí mantém em funcionamento 6 perímetros irrigados. Os perímetros são ações importantes que geram renda às famílias. O platô de Guadalupe, no município de Guadalupe, tem área desapropriada de mais de 17 mil hectares, que produzem banana, goiaba, coco e maracujá. Já em Parnaíba, o perímetro irrigado dos tabuleiros litorâneos tem uma área irrigada plantada de 800 hectares, de um total de 10 mil. Mais ao sul, o perímetro irrigado do Vale do Gurgueia é outro projeto coordenado pelo DENOX. Localizado na cidade de Alvorada do Gurgueia, com área irrigada implantada de 1.974 hectares, que cultiva melancia, banana, mandioca, feijão, milho e coco. Atendendo a 177 irrigantes, o perímetro irrigado Lagoas do Piauí, no município de Luzilândia, tem área irrigada plantada de 469 hectares e a previsão para implantação de novas áreas empresariais a serem licitadas.
No município de Simplício Mendes, os irrigantes já passam de 86. Eles produzem banana, mandioca, feijão e milho, numa área irrigada e plantada de 62 hectares. Esta semana, um grupo de 30 pessoas das regiões banhadas pelo Rio Poti, que vão desde as nascentes no Ceará até Teresina, se reuniram em Brasília. A iniciativa e mobilização visa a preservação e o uso sustentável da região através do ecoturismo. Além disso, existem áreas paleontológicas e arqueológicas que devem ser preservadas e utilizadas de forma sustentável. E nossa aventura de hoje nos leva até lá, uma paisagem de indescritível beleza que você vai conhecer agora. Tinham muitas pedras pelo caminho, mas isso não é motivo para desistir de seguir adiante. A expedição Quênio do Rio Poti percorre trilhas desafiadoras no território selvagem de Buriti dos Montes e deixa para trás a localidade Bebidinha. A próxima parada será na Cachoeira da Lembrada. De lá, o mais próximo posto com gente é o povoado de Conceição dos Marreiros. Em comboio, a expedição segue o rumo pré-determinado, margeando o milenar Caminho das Águas esculpido nas rochas. Nas trilhas das pedras rolantes, não há pista de mão dupla. Assim como o tempo que não volta atrás, sigamos em frente. Córregos e riachos, nos meses de julho a agosto, ainda são mansos, mas merecem atenção e cuidado. Pés molhados parecem não estar dentro da água. Tão transparente a luz que até o fundo se vê. O efeito cristalino e cintilante decorre das barreiras filtrantes das pedras. As águas correm rápidas entre paredões rochosos, mas um cânion tem uma formação tão lenta que pode durar milhões de anos. O cenário dos poços anuncia que a Cachoeira da Lembrada está próxima. Aqui, para nunca mais esquecer, a expedição toma um banho de natureza. Nenhum peixe abaixo daqui sobe o curso do Rio Poti. Então hoje no Quênio do Rio Poti nós temos belezas naturais, que são os grandes poços formados pelo rio, e ao mesmo tempo esse patrimônio cultural que são as gravuras rupestres. E nesse instante nós estamos aqui numa expedição para fazer o levantamento desse potencial e ao mesmo tempo elaborar um projeto de preservação dessa beleza que é tão importante e necessária de ser preservada. Antes mesmo de se aumentar o fluxo turístico para essa região, é necessário que haja um projeto de preservação desse patrimônio para que ele não venha a ser dilapidado. A Cachoeira da Lembrada, onde nós nos encontramos, é um dos principais acidentes geográficos do Rio, ou o principal acidente geográfico do Rio. O turista que aqui vem jamais se esquece. Talvez seja por isso que o nome da citada cachoeira seja Cachoeira da Lembrada. Da cachoeira jamais esquecida, a expedição segue a trilha ao Covão do Jaburi. Novas revelações e descobertas da arte pré-histórica se anunciam. O tempo urge contra a barragem anunciada que ruge. Só pela existência do projeto de construção da barragem já se justificaria a visita e a vistoria do IPHAN ao local onde foram apresentados sítios, principalmente sítios referentes a gravuras rupestres, a gravuras estão na área de impacto direto.
Entre gravuras geométricas e traçados enigmáticos, a linguagem incompreensível talhada nas rochas combina com a incompreensão dos que planejam um futuro de inundação. Uma profecia, então, é lembrada. O sertão vai virar mar, e o mar vai virar sertão. Legal o cânion, mas agora vamos a um rápido intervalo comercial. Na volta você vai conferir como o parque está mudando a paisagem e as condições de vida de muitos agricultores do interior do Piauí. Um minutinho só, nós voltamos já.